supernis luminaribus miceatur. Flammas eius Lucifer matutinus inveniat. Ile in quam Lucifer qui nescito casum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus iluxit, et tecum vivit et regnat in saecula. Paz do Senhor, queridos irmãos. Nesse vídeo eu planejo falar um pouco a respeito do falso profeta. A verdade é que a existência dessa pessoa é muitas vezes confundido com o anticristo. E são duas pessoas distintas. Ou seja, o anticristo seria o aspecto governamental, civil, líder mundial, o anticristo. O falso profeta tem um papel muito importante a desempenhar, ou seja, de unir todas as religiões debaixo de uma só sombra, e essa então é o papel do falso profeta, introduzir uma falsa religião. Então eu quero olhar nisso, é interessante que tudo que Deus fez é bom. Tudo que Deus faz é bom. Tudo que Deus fará é bom. Tudo que o diabo fez é perversão. Tudo que o diabo faz é perverso. Tudo que o diabo fará até ele for esmagado pelo semente da mulher também será apenas perversões do que Deus fez de bom. Sendo assim, até a trindade ele imitou. Tem uma trindade infernal. Nesse site eu refiro muito a essa trindade infernal. Seria Satanás imitando ser Pai Celestial. Seria então o anticristo, o filho dele, e também o falso profeta, o espírito. Eu sei que não é igual em qualquer forma, mas num certo sentido é muito parecido. Tudo que o diabo tenta imitar de Deus, às vezes engana até os próprios eleitos, quando possível. Então, ele tenta até imitar o nosso Deus Trino. Sendo assim, eu quero olhar especificamente para a personagem profética do falso profeta, porque eu creio que ele já se revelou. Aliás, quando eu vi esse vídeo, assisti esse vídeo pela primeira vez no início desse ano de 2016, eu fiquei de boca aberta. Eu coloquei versões dessa vídeo, eu gravei do Vaticano, no canal do Vaticano, e coloquei várias versões nesse canal, nesse site, no canal YouTube, os vários canais que eu utilizo, e eu fiquei impressionado com a falta de acesso. Parece que não teve sucesso, e para mim, aquele vídeo do Vaticano produzido esse ano, introduzido em janeiro desse ano, para mim era coisa chocante. Eu já estava de olho no Papa Francisco como sendo algo de extrema. Por exemplo, quando o Papa Benedito se aposentou, foi a primeira vez, irmão, primeira vez em 600 anos
Ou seja, antes que Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil, irmãos, é chão, é 600 anos e de repente um Papa se aposenta. Isso já me chamou a atenção. Eu já estava de olho no próximo Papa por causa da profecia de Malaquias. São Malaquias. Agora, tem alguns que falam que o Malaquias era um falso profeta, mas não, pode ser até. Talvez esse é um grande esquema do diabo. Não estou argumentando esse ponto. Só tem que entender, quando o profeta Malaquias deu a sua profecia, não tinha igreja protestante. Isso era centenas de anos antes de Martinho Lutero. E vai me dizer que durante aqueles 1500 anos da história da igreja não tinha fiéis? Obviamente tinha fiéis. E esses fiéis, a maioria, logicamente, estava na Igreja Católica Romana. Ou depois dos anos 1000, por aí, teve o cisma com a Igreja Ortodoxa. Mas se você era um cristão, você fazia parte desses dois movimentos. Não tinha Igreja Batista, Igreja Protestante, Igreja Luterana, sei lá o que é. Então, põe isso na cabeça enquanto você estuda as profecias de Malaquias. É bem capaz que Deus quem revelou para ele como seria. Ele deu o número exato de quantos papas restavam antes dos fins dos tempos, antes que fosse o falso profeta. E, irmãos, tem um lugar no porão do Vaticano que tem as estátuas de todos os papas desde São Pedro, e restava com o Papa Bento, restava mais um. Então todo mundo que sabe dessas, conhece essas profecias, e eu estava a par dessas coisas, estava de olho quando ia acontecer que o Papa Bento iria falecer e ia ser substituído. Quando ele, de repente, do céu azul, em 2013, simplesmente anunciou a aposentadoria dele. Aliás, o dia que isso aconteceu, relâmpago, uma foto que está em toda a internet sobre o raio de relâmpago que atingiu o Vaticano, é uma foto que você está vendo aqui, essa foto aí está em todo a internet, aconteceu justamente quando o Papa Bento renunciou o cargo. Isso é incrível, irmãos. Então, quando o novo Papa assumiu, eu estava com um pulga atrás da orelha do tamanho de Goiás. Eu falei, acho que essa vai ser o falso profeta. Bem, o fato que o Papa Francisco é um primeiro Papa em 2000 anos de história, primeiro Papa a ser um jesuíta. Eu não sei dos irmãos, eu não tinha muito conhecimento dos jesuítas até então. Eu fiz o estudo, o jesuíta parecia para mim uma coisa muito saudável, o jesuíta, padres da ordem jesuíta eram padres mais dedicados, mais, sei lá, era minha impressão. Quando eu fui sondar, esse era o primeiro Papa jesuíta, isso chamou atenção. Primeira vez que um Papa sai do cargo ainda vivo, primeira vez em 600 anos. Quando essas coisas começam a acontecer, você fala, poxa, tem coisa aí. E tem, irmãos. Os jesuítas é que controlam as finanças do Vaticano. Aliás, os jesuítas, se você for pesquisar, foi um padre jesuíta que escreveu, foi o escrivão do Hitler para Mein Kampf. Foi um padre jesuíta. O padre jesuíta estava na frente da teologia da libertação, que pegou nos anos 60, 70, 80, em América do Sul.
Fulminante. Qual é a teologia da libertação? É que tem que ser, quer justiça. Justiça a qualquer preço. Mesmo que você pisa, mata, causa guerra, você tem que ter justiça para os pobres, para os... É. E o Papa Francisco, vindo de Argentina, estava bem à frente desse movimento da teologia da libertação. Então, quando ele foi eleito, eu já estava de olho nele. Irmãos, eu vou ser bem franco. Por mais que eu estudava sobre acerca dele, por mais que eu observava as atitudes dele, as palavras dele, eu fiquei impressionado. Falei, acho que esse homem não pode ser o falso profeta. Ele faz coisas tão lindas, ele beija os enfermos, ele sai do carrinho do papal para andar com as pessoas, ele é tão carismático, ele fala tão bonito, fala de Jesus em formas tão bonitas, ele aceita protestantes. Até essa semana saiu notícia que muitos pastores do Brasil, pentecostais, estão se encontrando com ele. Ah, que bênção! Oh, irmãos, estamos em mal canções. O falso profeta, irmão, seria alguém assim. Queria até enganar os eleitos, se fosse possível. Então, irmãos, quando esse vídeo do Vaticano foi produzido, eu fiz uma adaptação no NTV para soar o alerta. Não importa como o homem aparenta ser tão santo, tão bondoso, tão genuíno, tão... Eu creio que o Papa Francisco, de fato, é o falso profeta. Eu acho interessante que o Vaticano tem gasto com tantos pobres no mundo inteiro. O Vaticano tem gasto milhões e milhões e milhões de dólares desenvolvendo o segundo maior telescópio no mundo. Esse telescópio é localizado no estado de Arizona, numa montanha. O telescópio mais potente, mais poderoso do mundo, para tentar achar coisas. Sabe o que estão procurando, irmãos? Extraterrestres. Eles têm gasto milhões e milhões e milhões de dólares nesse projeto, procurando o quê? Extraterrestres. Aliás, o Papa várias vezes tem sugerido que extraterrestres talvez existem. Não, eles existem. Se chama demônios. Irmãos, tudo isso faz parte da grande ilusão que está prestes a ser introduzido no mundo atual. Esse será assunto de vários vídeos, Deus me ajudando. Mas onde eu quero chegar aqui é o seguinte, sabe qual é o nome? Qual é o nome do telescópio em Edson? Lúcifer. Esse é o apelido, Lúcifer. Filho da árvore, filho da luz, né? Luz enganador, o anjo disfarçado como anjo de luz. Queridos, eu quero que vocês assistam esse vídeo e, irmãos, orem. Se não, seria uma boa oportunidade de soar uma alerta para seus entes queridos, os seus amigos do Face, mandando esse vídeo. Pode mandar o vídeo bruto lá, produzido pelo Vaticano, e fazer perguntas. Irmão, você está ouvindo o que ele está dizendo? Vocês estão vendo as imagens colocando Jesus no nível de Buda? Está brincando? O Alá é o Deus Jeová? O que é isso, irmãos?
Um é um Deus de ódio, de morte. Outro Deus de amor e graça. Irmãos, não tem nada a ver uma com o outro. Um é um Deus, outro é outro Deus. Irmãos, tem um só caminho, e Jesus Cristo. Assiste este vídeo e orem, se não, de fato, seria uma boa oportunidade de alertar seus entes queridos sobre esse engano que está vindo a todo vapor. Que Deus os abençoe. Maranata. La mayor parte de los habitantes del planeta se declaran creyentes. Esto debería provocar un diálogo entre las religiones. No debemos dejar de orar por él y colaborar con quienes piensan distinto. Confío en Buda. Creo en Dios. Creo en Jesucristo. Creo en Dios, Allah. Muchos piensan distinto, sienten distinto, buscan a Dios o encuentran a Dios de diversa manera. En esta multitud, en este abanico de religiones, hay una sola certeza que tenemos para todos. Todos somos hijos de Dios. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Confío en vos para difundir mi petición de este mes. Que el diálogo sincero entre hombres y mujeres de diversas religiones conlleve frutos de paz y justicia. Confío en tu oración. Um certo homem caiu num buraco muito profundo. Ele tentava fazer tudo para se livrar, mas sem qualquer sucesso. De repente, um viajante passou por perto e lhe aconselhou que se ele conseguisse purificar a sua mente, eventualmente ele atingiria o Nirvana. Assim, todo o seu sofrimento cessaria. O homem no buraco seguiu o conselho ao pé da letra, porém, também permaneceu no fundo do buraco. Outro viajante apareceu e lhe explicou que o buraco nem sequer existia e que, de fato, o homem em si não era algo real. Tudo não passava de uma ilusão. Porém, o homem que não era real continuava no buraco que não existia. Outro viajante chegou na abertura do buraco para dizer ao homem no fundo do poço que a única forma dele sair do buraco era para realizar boas obras e assim elevar a karma. Dessa forma, mesmo que ele viesse a morrer ainda no buraco, ele poderia ser reencarnado numa próxima vida
livre do buraco. Porém, o homem continuou no buraco. Outro viajante apareceu no alto do buraco e afirmou que a única esperança que o homem no fundo do poço tinha para ser liberto era rezar 5 vezes por dia de frente para o leste e que obedecesse 5 mandamentos fundamentais. Se o infeliz fosse fiel em seguir todas as instruções, talvez um dia o divino o libertaria. O homem seguiu essas instruções até que ficou exausto e finalmente desistiu, observando que, mesmo assim, ele continuava no buraco. Com as suas forças esgotadas e a esperança por um fio, outro viajante apareceu na abertura do buraco. Esse viajante, porém, aparecia bem diferente dos outros. Ele falava com tanta ternura e carinho. Ele perguntou se o homem de fato quisesse ser liberto do buraco. Emmanuel, our God is with us. Yes, He is with us.